E aí, gente, bom dia. Bom, então, foi minha rotina matinal, devocional. Eu começo o dia bem devagar, eu não tenho esse super pico de energia pela manhã, logo que eu acordo eu preciso ir aos poucos, pegando no tranco. E agora eu cravei que eu quero caminhar, fazer atividade física todas as manhãs. Por que que eu coloquei fazer atividade física? Meu desejo é caminhar, só que aqui em Porto Alegre tem dia que assim tá chovendo, tá garoando e aí não tem como sair, né? Então aí eu vou fazer atividade em casa. Então eu falei atividade física, mas se o tempo estiver colaborando, eu quero caminhar. Hoje eu dei uma trotadinha bem rápida, mas o meu objetivo é chegar em 3 meses, correr 5 km. Eu sei que é possível em menos do que isso, mas eu não quero pegar muito pesado, eu quero ir com tranquilidade. Então, o começo é assim mesmo, preciso pegar condicionamento físico, mas meu corpo vai lembrar, porque eu já corria 5 km, eu já tinha essa prática de correr quando eu morava em Santos, eu corria na praia quase todos os dias, então eu sinto que meu corpo vai pegar o ritmo. Por enquanto eu preciso recuperar mesmo o fôlego, eu vejo que eu ainda tô muito, sabe, ofegante, cansando muito rápido, porque eu parei mesmo de fazer, então tô muito feliz. Thank you.
deixa eu falar com vocês. Como vocês viram, enquanto eu cozinhava, eu voltei, vim aqui para fazer umas coisas que eram super simples, não precisavam de muita atenção, que era só preencher alguns formulários para algumas coisas que eu vou fazer ano que vem. Então, ficava indo e voltando, indo e voltando. Eu fiz mandioca frita, mas a mandioca demorou tanto, que eu desisti, comi minha comida e agora ela tá aqui, ó, como snack. Enquanto eu trabalho, vou comendo. E pra vocês ela tá parecendo mais dourada, ela não tá tão dourada assim. Bom. Então, vou terminar de preencher esse formulário. Tem algumas tarefas específicas para hoje, que tem que ser hoje. Ainda tem o vídeo que eu tenho que gravar, que vai hoje. E daqui a 2 horas eu ainda vou ter que fazer minha unha. Vou no salão aqui do lado. Então, tenho que continuar aqui na labuta. Bora lá. De que ah, isso aqui não é pra mim, isso aqui eu não gosto, isso aqui é da minha personalidade. Tudo pode ser transformado, tudo pode ser aprimorado. Fiz minhas unhas. Café, alguma coisa da Colorão, eu acho. Mas enfim. Linda, né? Café. Eu sempre mancho minha unha porque vou abrir a porta, uso a chave. Dessa vez foi nesse aqui. Ai, que... Ah, mas não dá pra ver direitinho, né? Que bom. Dessa vez eu manchei menos, eu borrei menos, porque eu tomei mais cuidado. Mas enfim, unhas feitas. Agora eu tô aqui editando um vídeo, que é um vídeo que só pessoas muito exclusivas vão receber essa aula, essa e algumas outras aulas. Já tô bem adiantada no meu planejamento, porque essas aulas aqui são um projeto futuro, mas que eu já tô adiantando tudo para quando, enfim, eu liberar o acesso, eu ficar tranquila que tem aulas o suficiente ali de primeira. Agora, eu acabei de chegar, são 4h03, então eu vou gravar a aula que vai ao ar hoje. Eu não tava esperando deixar para tão em cima da hora, eu gosto de, assim, 4 horas já ter terminado para editar, mas hoje, como eu fiz a unha, eu não tinha como, né? E eu esqueço que ela demora, porque ela levou 1 hora para fazer minha mão, então levou bastante tempo, mas aquela conversa e tal, mas enfim, ela fez muito bem. E é isso, então agora eu vou gravar o vídeo de hoje, que eu acho que vai ser um vídeo um pouquinho mais longo, mas vai ser muito bom, que é o de estudo. Então, eu tenho que parar de falar para poder gravar. Gente, olha a luz como faz diferença, né? Minha bateria vai acabar daqui a pouco. Eu acho que eu tava com o tema tão forte na cabeça que eu gravei o vídeo muito, muito rápido. Já gravei o vídeo em 15 minutos, agora o trabalho maior vai ser editar, mas tudo bem. E agora tem que colocar o celular para carregar. Bora lá, que acho que vai dar tempo. 7 horas, vídeo no ar. Eu vou colocar nos cards para vocês quando eu subir esse vlog aqui, tá bom? Tá subindo, tá agora em 7%. Aí depois, isso aqui tá renderizando, tá? Depois disso, eu pego esse vídeo e subo pro YouTube. Mas graças a Deus que a internet aqui é super rápida. E aí, tipo, em 2 minutos eu subo, se tudo der certo, né, eu subo o vídeo pro canal. E aí é só esperar. Então agora eu acho que eu vou fazer um lanchinho, que na verdade esse é meu horário de janta. Eu vou fazer alguma coisa pra eu comer. Não me sobrou almoço. Então acho que eu vou tomar um café, comer alguma coisinha. Enquanto o vídeo tá subindo. E eu acabei com tudo que eu tinha que fazer no dia de hoje. Eu fiz exatamente tudo que era preciso fazer. Tô muito feliz.
primeira vez eu subi um vídeo super tarde. São 8h30 e agora que eu consegui subir o vídeo só ficou pronto umas 7h, 7h e pouca. E aí agora tá subindo no YouTube, já tá quase lá, mas que tristeza, que tristeza. Mas enfim, vou colocar nos cards se você não assistiu, mas se você ainda não é inscrita no canal, se inscreve, clica no sino. Porque se acontece uma eventualidade como essa, se você fica esperando o vídeo e ele não vem porque atrasou, o YouTube te manda um recadinho que tem vídeo novo. Só que você precisa se inscrever e clicar no sino. Se você não ativa para receber notificação, você nunca vai saber. Aí você pensar que não teve vídeo e não vai ver o vídeo. E deu tanto, assim, prazer em fazer. Enfim, gente, vocês viram que eu troquei de roupa, já tô com a minha roupinha de dormir. Agora eu só vou lavar o rosto, fazer o meu creminho no rosto. Talvez eu vou assistir aqui um vídeo no YouTube, vou esperar dá tudo certinho e assistir o meu vídeo também. Eu sempre assisto o meu vídeo, gente, mais de uma vez. Eu adoro assistir os meus vídeos, sou estranha por causa disso, não me julguem. E é isso, acho que eu não tenho mais nenhum vídeo. Eu assisti agora um último vídeo que eu queria assistir. Fora isso, acho que tá tudo certo. E aí eu vou me preparar pra dormir. Gente, eu zerei a minha lista de não só... Na verdade, assim, vocês sabem que eu não faço lista de tarefas diária, né? Eu faço lista de tarefas semanal. E eu já... As mais importantes eu já cortei hoje. Eu já fiz o que eu precisava fazer. Não posso falar pra vocês. Algumas são... Uma é pessoal e outras são projetos futuros, que aí eu vou contar pra vocês mais tarde. Mais tarde, mais pra frente, né? Mas agora só ficou coisinha assim... Bestinha, que precisa ser feita, mas não vai ter repercussão, não vai ter consequência ruim. Então, assim, muito bom, muito bom. Tô muito feliz. É isso, gente. Eu vou me despedir, então, de vocês. Deixa eu colocar aqui a luz no meu rosto pra não parecer tão horrível, gente. Vocês veem que eu vou ficar menstruada porque olha a minha pele como vai ficando. Eu tenho ovário policístico, então também tem uns pelos aqui. Muita informação, né? Só pra vocês verem que eu sou uma mulher normal. E aí, quando eu vou ficar menstruada, tudo fica pior. E com essa luz horrível, eu pareço pior ainda. Minha pele não é feia assim, não, que nem tá aqui, gente. Juro pra vocês. Bom, é isso. Ó, tarará. Meu celular também vai morrer porque eu preciso pôr no carregador. Não tá carregando no computador. São 8h33. Eu geralmente vou pra cama 9, 9h30 pra dormir. Pra 10 horas eu tá dormindo. Obrigada por ter acompanhado. Se você gostou desse vlog, clica aqui em gostei. Tem uma playlist de alguns vlogs que eu já tenho aqui no canal. Se você gosta de vlogs, fique à vontade para assistir todos que você quiser. E também, se você quiser comentar aqui, pedir um outro vídeo, o que você quer que eu fale, um outro formato, dê sugestões. Já tô ficando cansada, olha aqui o olho caindo. Beijo, gente. Tchau, tchau.